E aí, meu amigo e minha amiga inscrita aqui do canal Feedback, e você que não me conhece, eu sou o Brunotes. Eu peço a vocês que já deixem o like aí no vídeo. Se você não for inscrito neste canal, não deixe de se inscrever e ativar nossas notificações clicando aí no sininho. Pessoal, agora vamos fazer um vídeo falando sobre essa promoção de R$ 170 em cápsulas da Três Corações, se realmente é válido ou não essa promoção. Algumas pessoas diziam que era uma promoção apenas para atrair a compra, né? O marketing da empresa. Esta questão aí estava tudo já inclusa no produto, se era um produto válido ou não. E vamos mostrar a vocês se realmente é válido, mas eu peço que vocês assim curem um pouquinho aí o vídeo, porque lá vem a nossa vinheta. Muito bem, meus amigos, dando início aqui ao nosso vídeo, então essa promoção é válida, ela foi dada início no dia 13 de novembro de 2019, é válido até o dia 31 do 12. Não sei quando você está assistindo este vídeo, mas querendo ou não, né, vai provar você se essas promoções são válidas. Caso você esteja vendo este vídeo ainda no prazo de fazer o seu cadastro, vocês precisam ter a nota fiscal da cafeteira para poder fazer o cadastro e obter esses R$ 170 em cápsulas. O link vai estar na descrição aí do vídeo. Quando vocês clicarem no link, vai abrir esta página aqui, ou simplesmente vai estar o link já direto como esta outra página aqui, onde você vai colocar seu nome completo, nome, sobrenome, CPF, data de nascimento, e-mail, confirma seu e-mail, bota aí o sexo, seu celular, o CEP, para onde você quer que seja enviada as suas cápsulas. Toque em continuar, eles vão pedir que vocês enviem a nota fiscal, uma cópia da nota fiscal. Você pode tirar uma imagem aí, uma foto de seu smartphone, ou pode escanear sua impressora e enviar para eles aí na hora do preenchimento. Vocês viram aí que em outros sites sempre tem este símbolo aqui que você compra e ganha R$ 170 em cápsulas em diversos sites, não só aqui na Fast Shop. Inclusive, esta cafeteira que vocês estão vendo aqui agora, a gente já fez um review que está aparecendo aí nos cards para vocês assistirem depois. E tá todo o detalhamento, o modo de uso, como lavar, como limpar, o primeiro uso dela, explicando um pouquinho aí o passo a passo de como utilizar essa cafeteira e os detalhes dela mais a fundo. Vocês podem assistir depois aí nos cards. Vamos ver aí, chegou uma encomenda para mim aí dos Correios. Eu quero conferir se realmente mandaram, se viu tudo certinho. Na nota fiscal, foi emitida uma nota fiscal para mim dessas cápsulas que havia sido postada, mandaram um código de rastreio bem interessante. A verificação dos dados, normalmente a 3, ela leva 2 dias para confirmar se os dados, se está tudo bem aceito ou não. E se não tiver, ele mandou outro e-mail pedindo só a correção daqueles dados e mais 3 ou 4 dias para fazer a postagem do produto. Acho que um total aí levou 8 dias. Eu fiz o preenchimento e as cápsulas chegaram bem rápido até. Chegou a encomenda aí pra mim, nos correios, vamos ver se deu tudo certo, vamos ver quantas cápsulas vieram. Então, vamos parar de falar porque eu acho que todo mundo já está curioso e lá vem o nosso unboxing. E aí, pessoal, estou aqui com a nossa caixa que chegou aí da loja Três Corações. Eles mandam uma nota fiscal bem direitinho, tem meus dados aqui, tudo ok, um QR Code, caso vocês também queiram. Logomarca aí da caixa da 3, impressa. Rapaz, eu acho que aqui, até pelo peso, não sei quantas caixas de café vai dar aqui. Eu me lembro que na nota fiscal, né, online, que eles mandam, dá bastante caixinhas aí de cabos. No total, a gente vai somar quantas deram. Vamos ver agora, né, se veio tudo certo. Possa ser que veio um desastre aí. Vamos abrir logo. Estou curioso. Deixa eu tirar essa nota fiscal. Vamos lá. Voilá! Uou! Eu tô vendo aqui algumas opções bem legais. Vamos ver aqui. Então aqui são Clube do 3, né? Clube 3, na verdade. Interessante, ó. Surpreende-se com nossos lançamentos. Faça sua parte. Bem-vindo ao Clube 3. Então aqui é um guia de boas-vindas, né? Da Três Corações. Com alguns outros sabores aí de café. E vamos ver aqui quantas vieram. Primeiro eu vou somar quantas vieram e depois eu vou mostrar para vocês o sabor de cada uma. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 caixas. Subtende-se então que, digamos, tem umas aqui que vem com 18, é isso aí? Vamos conferir. Não, acho que todas vêm com 10. Então se vem 10, 10 vezes 10, 100, vem 100 cápsulas aí de graça para você consumir. E vamos começar com essa daqui, né, que é bem tradicional, que é o café filtrado. Intensidade de, acho que é 50, quando é laranjinha assim, é 50 ml. O atento, intensidade 8. O clássico, pessoal, só voltando aqui um pouquinho, é, a intensidade dele é de 4, né? Quanto mais aqui, mais forte é o café. Ó, esse aqui, no caso, ele faz 100 ml. Eu não mostrei para vocês direito. Esse aqui, o atento, vamos ver, ele faz 50 ml, certo? Veio o Serra Especial, 100% arábica, fiz até um review aí da cafeteira. Esse aqui também faz, deixa eu ver, faz 50 ml. Chapada da Diamantina Expresso, intensidade 4, 10 cápsulas também. Legal aí, a caixinha aqui para vocês verem. Melhor. Vamos ver aqui, veio o Latte Macchiato. Ele aqui faz, deixa eu ver, faz 80 ml, né, o botão azul. Top demais, hein, esse aqui. Temos o cappuccino clássico, faz 80 ml, botão azul também. Outro cappuccino, caso de dois aí. Café com leite, 80 ml. Ó, o interessante é que esse cappuccino aqui é com avelã e o outro é o clássico que veio. Vamos ver qual o melhor entre esses dois. Temos aí a safra especial da Mogiana Paulista, expresso intensidade 6, faz 50 ml também. Depois eu não sei se vocês querem um vídeo explicando sobre cada um desses. Eu vou deixar aqui para o vídeo não ficar tão longo, né? Apenas mostrando aí para vocês. E por último, e não menos importante, temos aqui o chá de cidreira. É, eu nunca provei um chá dessas máquinas de café da 3. Vou degustar pela primeira vez. Interessante que veio até um chazinho aí pra gente degustar. Então vocês viram aí que vieram 10 caixas de café, no caso de produtos da 3 Corações, dando um total de 100 cápsulas. E a promoção realmente é real, você compra, é, poderiam dizer que estaria embutido aí no valor da cafeteira, mas não. Você pesquisando aí na internet, você consegue até obter valores bem menores. A LOV, que foi a máquina que eu comprei, eu paguei R$288 na Black Friday. Inclusive, teve até uma promoção, é, um dia depois, que deu R$268. Até fiquei um pouco puto com isso. Mas não tão puto, porque aqui na minha cidade, nas redes de supermercado, eu vi esta mesma máquina por R$399. Então vocês viram aí que eu comprei pela internet por R$288 e ainda consegui obter aí estas cápsulas aqui, R$170 em cápsulas. Muito legal, promoção muito boa. É bom que a gente consegue provar, ver outras opções, né, de café, a gente não fica apenas preso em um sabor. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o like no vídeo, de se inscrever no canal, ativar nossas notificações clicando aí no sininho. Siga o nosso Instagram, @canalfeedback. Qualquer dúvida que vocês queiram tirar, só mandar aí no Instagram que eu respondo a todos o mais breve possível. Lembrando que o Canal Feedback, ele não é apenas de unboxing de produtos, a gente fala também sobre importação, renda extra. Aqui no canal vocês veem aí na nossa página inicial, tem a lista, né, de vídeos que eu coloco todos enfileirados aí para cada tipo de conteúdo aqui que a gente posta. Temos também aí alguns vídeos de Project Car, dos meus carros, alguns equipamentos que eu coloco nele. Então, um canal aí para todos e para todos os gostos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo fica por aqui. Até a próxima e fui!